Seu Zé Antônio, o senhor foi o primeiro popular que chegou aqui nessa queda dessa van, que tinha algumas crianças. Conta pra nós o que aconteceu aqui, seu Zé, que o senhor pôde presenciar. Ah, aquele... Eu vim pescar uma netinha aqui na frente, né? Uhum. Daí acho que a van deve ter faltado freio. Ele normalmente estaciona aqui, sim. Para ali e faz a volta. Daí deve ter faltado freio. Ele desceu reto. Eu tava trabalhando ali, que eu vi que ele desceu reto. Aí viemos correndo, né? O susto que deu, um estrondo ali, cara. O carro caiu no buraco, daí a... acho que já estava com sete. Tinha sete crianças no interior? Não, tinha o acompanhante, o piá, menininho. Mas não se machucaram, só corte superficial. Graças a Deus, porque uma árvore, que a gente pôde presenciar, uma árvore prensou a cabine sobre o motorista ali. O senhor sabe me dizer como é que estava o motorista ali? O senhor foi o primeiro a socorrer? O motorista, ele ficou imprensado, sabe, na frente. Que a árvore prensou a cabine dele. Prensou a cabine e ele não conseguiu sair. O bombeiro chegar para tirar ele pela frente lá. Para retirar ele pela lateral. Do lado do motorista lá, cortar. Daí, um susto. Só que ele acho que deve ter machucado também só o lado, sabe, não foi. Graças a Deus que foi pouca coisa, né? É uma criança ferida? Não, só quarto superficial. Aqui é Manuel Riba, né? Final da Manuel Riba. Final, qual o nome do bairro do senhor aqui que aconteceu essa situação? Costeira. Jardim Costeira.